Muito boa noite, sejam bem-vindos a mais um programa dedicado ao futebol de formação aqui na Quarentena da Bola. Vai ser assim a época toda, ou às sextas-feiras ou aos sábados. Vamos refletir sobre o desporto de formação em geral e muitas vezes sobre o futebol de formação. Na semana passada demos o pontapé de saída num programa que, de resto, foi o mais visto da semana, o que diz bem também da necessidade que este espaço acaba por cobrir, um espaço de reflexão para clubes, para coordenadores, para treinadores, para atletas e para os pais também e para toda a comunidade. O tema do programa de hoje era algo que já estava alinhavado para vir à antena já desde fevereiro, última altura em que um dos nossos convidados, estava eu ainda no Leixões, me desafiou a fazer um programa sobre essa temática, e acertou na mousse, porque assim que eu anunciei que iríamos falar aqui dos novos quadros competitivos do Sub-17 e do Sub-15, portanto as segundas divisões nacionais criadas esta época, fui literalmente e positivamente inundado de mensagens de alguns coordenadores, treinadores, que me foram fazendo chegar as suas opiniões sobre um tema que dá que falar, que esteve em discussão pública. Muitos clubes queixam-se de terem participado nessa discussão pública através de cartas que foram enviadas, e-mails à Federação e que não tiveram resposta, mas acima de tudo queremos aqui perceber que benefícios traz este novo modelo competitivo e também que questões se levantam de um novo formato que tem também merecido muitas críticas. Vamos tentar perceber porquê. Ora, vamos então apresentar os nossos convidados desta noite, começando precisamente pelo Luís Trincalhetas, que é o responsável no Futebol Clube da Alverca pelo da formação, do Futebol de Formação, e foi ele próprio que me desafiou em fevereiro último a fazer este programa. Portanto, Luís, muito obrigado por estar aqui hoje connosco. Olá, boa noite, muito obrigado pelo convite. Ora, muito bem, avançando, vamos agora também para um bom amigo, Pedro Marques Santos, que está nesta altura em funções no Rio Ave como coordenador técnico, e também a quem agradeço o facto de ter aceito prontamente o convite para estar aqui na quarentena, no caso dele, uma estreia que saúdo particularmente. Obrigado, Pedro. Olá, muito boa noite. Remo, só uma palavrinha muito rapidamente. Eu é que agradeço o convite. E dizer-te que, apesar de ser a minha estreia aqui, e também posso dizer-te que estou há cerca de um ano nestas funções, e é pela primeira vez que, enfim, que surge e que aceito um desafio, enfim, completamente aberto, nestas funções onde estou enquadrado neste momento. E por isso, não o escolhi fazer aqui hoje, de uma forma leviana, mas assim que me convidaste, achei que eu, e julgo que falo em nome de milhares de pessoas ligadas ao futebol e ao desporto, esta iniciativa, Remo, que é da tua autoria, enfim, e que se calhar agora, enfim, não é que nos tenhamos esquecido, porque isto é uma referência já, mas a partir de sensivelmente de março ou abril de 2020, que é preciso termos memória, foi uma companhia de luxo. Ainda hoje estava a conversar sobre isso no Rio Ave com os colegas treinadores. Dizer que, enfim, o Remo e a Quarentena da Bola permitiu-nos ter formação de luxo, alta, formação especializadíssima, premium até, de uma forma completamente gratuita, e por isso, pronto, não poderia deixar de aceitar este convite, e por isso é com muito gosto que estou aqui. Muito obrigado pelas palavras, Pedro, que obviamente significam muito para mim e para este projeto que, assim é, vai já com 2 anos e meio, e continua a prosperar precisamente por pessoas como vocês, que vão dando o vosso tempo para estarmos aqui a refletir. Tal como ao Vasco Barros, apesar do convite em cima da hora, e ele aceitou para regressar, no caso dele aqui à quarentena, o coordenador técnico da Associação Desportiva Taboleira. Boa noite, Vasco, e obrigado. Olá, boa noite, Remo, Luís, Pedro. Espero que mais um momento de partilha que possamos refletir e que possamos continuar a crescer juntos, porque juntos conseguiremos evoluir e chegar a bom porto, mesmo com dificuldades diárias que vão surgindo. Obrigado pelo convite. Sempre que necessário e sempre que haja essa possibilidade, eu e o Taboeira estaremos presentes nessa discussão de ideias para que possamos melhorar.
É isso mesmo que se pretende e, portanto, sem demoras, Luís Trincalhetas, quando em fevereiro me contactou e disse-me exatamente isso. Ora bem, está em discussão pública o novo formato competitivo, sub-17, sub-15, está para aqui a dar água pela barba, porque muitos clubes não concordam com o que está em cima da mesa. Passados estes meses, e agora que já é uma realidade e o Alverca está precisamente numa dessas divisões, com os seus sub-17, que análise é que faz este formato e a sua análise, enquanto dirigente do Alverca, a estes novos quadros competitivos? Bem, uma retificação, estamos no sub-17 e no sub-15. Exatamente, é verdade, exatamente. Tal como o lugar, exatamente. Bem, na altura, quando eu falei com o Remo na perspectiva de fazermos um programa sobre os quadros competitivos e que estava em discussão pública, tinha a ver fundamentalmente com, e eu tenho uma opinião sobre estes quadros, digamos que acho que era importante claramente mexer nisto, fazer criar uma segunda divisão para nivelar os níveis competitivos, porque os resultados de 11 a 0 e 10 a 0 não faz sentido absolutamente nenhum. Portanto, havia que nivelar isto. Agora, o que não faz nenhum sentido, no meu ponto de vista, ou no nosso ponto de vista, é a maneira como foi feito e a maneira como está estipulado. Para já, foi anunciado em março, quando os quadros competitivos já estavam, muitos deles, no seu fim, muito perto do fim, quando se anunciou como é que iam ser as subidas, as descidas, a inscrição de novas divisões. Não faz nenhum sentido alterar as regras do jogo a meio do jogo. E isso foi uma coisa que não faz sentido absolutamente nenhum. Por outro lado, a questão como está feita, a modulação parece-me demasiado brusca, abrupta e demasiado penalizadora para aquilo que é o futebol de formação. Para dar uma ideia, no Campeonato Nacional de Sub-15, o ano passado tínhamos 72 equipas, este ano vamos ter 50 e para o ano vamos ter 30. Quer dizer, é muita descida de divisão, é muita gente a descer de divisão, vai criar seguramente muito desânimo nos miúdos, em tudo aquele trabalho que é feito nas equipas não, chamadas não grandes e que fazem um trabalho que depois vai dar aso àqueles jogadores todos que vão aparecendo nos clubes grandes, nas seleções nacionais. Portanto, vai haver muito desânimo, já está a haver muito desânimo e, portanto, quando eu lancei isso foi na perspectiva de este programa ter sido feito na altura e poder haver um maior impacto junto à Federação, porque eu sei de variadíssimos clubes que mandaram cartas e e-mails à Federação Portuguesa de Futebol dentro do período da consulta pública e nenhum deles obteve resposta, absolutamente nenhuma. Portanto, a discussão pública terá sido feita, seguramente, com meia dúzia deles. Luís, muitas das questões que são vão sendo levantadas, eu, como disse, fui bombardeado aqui positivamente com muitos e-mails, tem a ver com as deslocações, tem a ver com a elitização que alguns clubes acham que está a ser feita da segunda divisão, nomeadamente por causa das equipas B, também já iremos falar sobre isso, e depois há aqui a questão até no sub-15 do número de equipas que descem de divisão, não é? Portanto, há aqui vários pontos que têm sido levantados pelos clubes. É, o sub-15 eu fiz aqui um apanhado, é interessante porque, por exemplo, eu acho que a Federação não aprendeu, porque este ano, no Campeonato de Portugal de Séniores, houve clubes que andaram até à última jornada, primeira fase, a lutar pela subida de divisão, e depois, com aquele quadro como fizeram, desceram de divisão. Ou seja, eu estou a olhar para aqui, no Campeonato Nacional da Primeira Divisão de Iniciados, na fase de manutenção e descida, vão criar 8 séries de 5 clubes, 40 clubes. 8 séries de 5, ímpar. Ou seja, quando for formação, é importante competir, jogar. Todos os domingos vai estar uma equipa de descanso porque fizeram séries ímpares. Destes 40 clubes, vão descer 22 clubes. Da primeira fase para a segunda, ou seja, vamos fazer 18 jogos na primeira fase e os vale 0. Ou seja, se eu tiver 40 pontos ou ter 0 para a segunda fase é igual. Portanto, esta primeira fase, 18 jogos, só serve para operar os dois que vão à fase de campeão, porque os outros é igual, ter 0 ou ter 40 pontos é a mesma coisa. Não faz nenhum sentido. Depois, descerem 40 em 22, enfim, parece-me, dá uma percentagem de 55% de equipas que descem divisão nesse campeonato, o que parece perfeitamente ridículo. E mais ridículo é na segunda divisão nacional, quando, para dar uma ideia, o campeonato em si vai ter 40 equipas, dessas 40, no total, vão descer 28, e que dá uma percentagem de 70% de equipas que descem de divisão, se formos só para a fase de manutenção e descida, vão 34 equipas disputar 5 lugares, ou 6 lugares, melhor dizendo, ou seja, 28 equipas descem das 34. Isto não faz nenhum sentido, no meu ponto de vista. Portanto,
O equipa faz o primeiro jogo, o segundo, está a não sei quantos pontos aquele, e vai descer a divisão, obviamente. Portanto, isto, enfim, eu não sei quem é que, digamos, idealizou este modelo, mas estou frontalmente contra este modelo, para além da questão que há bocado o Rémulo falou das deslocações, que se vão tornar enormes, como é natural. Quando o processo de certificação fala na questão académica, na questão dual, de acompanhar os miúdos, da família, depois põem-se iniciados a jogar a 300 e 400 km de distância e levam o dia todo a viajar. Não faz nenhum sentido. Do meu ponto de vista, este modelo é completamente surrealista para aquilo que é a realidade do nosso país do futebol de formação. Ora, Pedro Marques Santos, com a experiência acumulada também nestas funções, trabalhar com o futebol de formação, que ideias sobre estes modelos competitivos? Muito bem. Bem, em primeiro lugar, deixem-me só fazer aqui uma breve introdução. E eu não quero, obviamente, vir para aqui com uma postura muito de politicamente correta, não é nada disso, mas dizendo o seguinte, eu tenho tentado sempre ao longo da minha vida colocar-me na pele do outro, ou no papel do outro, e compreendo que não seja propriamente fácil, enfim, para quem tutela, neste caso a Federação Portuguesa de Futebol, enfim, criar um modelo que seja, obviamente, do agrado de toda a gente. Compreendo isso. Agora, também me parece, estou completamente de acordo com o Luís, eu pelo menos julgo que nesta ideia de ainda no papel do outro, que é o que eu faço dentro da minha organização, sempre que eu quero, enfim, mudar alguma coisa, ou alguma coisa que seja pelo menos estrutural. E eu vou-vos dar aqui um exemplo muito rapidamente. Eu tenho, como vos disse, estou há um ano e dois ou três meses nestas funções, e nós quisemos, estamos a fazê-lo, fazer aqui uma reflexão em torno, por exemplo, de um modelo de jogo para a formação do Rio Ave e de uma metodologia de treino associada. Enfim, cada um em sua casa trabalhará com a forma como melhor entender, liderará a coisa da forma que melhor entender. No meu caso, eu acho que chegando a uma instituição onde tem um corpo técnico com algumas dezenas de técnicos, alguns deles bem identificados com o clube, outros deles também que chegam de novo com ideias novas. Não aproveitar essa massa crítica, essa massa cinzenta e, antes de uma tomada de decisão, não fazer, enfim, uma primeira fase de discussão, alargada, reflexão, parece-me que, enfim, não será depois, em última instância, a tomada de decisão mais, obviamente, se calhar mais maturada e mais acertada. Pronto, e por isso, acabei de dar um exemplo que não interessa nada para aqui, para esta discussão, mas apenas para dizer que concordo com o Luís e acho que faltou aqui um pouco. Eu sei que nós recebemos via e-mail, os clubes receberam uma proposta com a indicação de um mês de discussão pública, mas, e pronto, também já ouvimos aqui, que houve, porventura, algum retorno de alguns clubes durante a federação, e efetivamente parece-me que é um processo de comunicação com muito ruído e com pouca eficácia. Parece-me a mim, e eu que ao longo dos anos tenho frequentado inúmeros momentos deste género, momentos de coordenação técnica na cidade de futebol com todos os coordenadores, ou com alargada a vários coordenadores das equipas portuguesas, workshops, por exemplo, dedicadas ao Campeonato de Portugal, onde também já tive o prazer de estar, ou à Liga Revelação, e aí sim, ou seja, juntarmos as pessoas, primeiro, obviamente, quem lidera o processo, a tutela, enfim, a expor e a explicar, porque mais do que chegar um comunicado ou uma proposta de quadro competitivo no seu regulamento e com as suas regras, é, enfim, também explicar, se calhar de uma forma... Enfim, é possível até que haja uma visão acertada que nós não conheçamos, que haja uma lógica que está por base aqui desta decisão que nós não conheçamos, porque nós conhecemos apenas aquilo que é um produto final de um quadro competitivo ou de uma alteração de quadro competitivo. Pronto, esta introdução parece-me aqui importante. Depois, uma segunda nota é dizer que, e vou começar uma análise macro, eu não tive, e peço desculpa se estou a desiludir alguém, mas não tive o cuidado, não fiz tão bem o trabalho de casa como o Luís, com essas percentagens, enfim, de equipas que deixa, por aí fora, está muito bem analisado, sim senhor, mas numa perspectiva mais macro, dizer que, de um ponto de vista de alteração, há também logo, há coisas aqui positivas, ok? Por exemplo, a criação de uma segunda divisão no quadro competitivo sub-17 e sub-15 tem que ser relevada, ou seja, isto só para não estarmos aqui só... Claro, claro, claro. A ideia é essa.
estudamos, mas também há coisas logo assim à partida que nos, ou que me parecem, neste caso, que me parecem acertadas, corretíssimas e com boa intenção. Claro que agora podemos, pronto, e vamos, iremos mais em profundidade analisar depois que alteração é que é esta. E uma terceira nota, para também não querer estar aqui a monopolizar muito a conversa, mas uma terceira nota é também corroborar com aquilo que o Luís disse, porque me parece que querer, enfim, com esta alteração, fazê-la de uma forma demasiado revolucionária. Eu acho que... Eu sei que depois mais tarde podemos dizer estamos sempre a alterar os quadros competitivos, e isso também é, de certa forma, é verdade. Quase que nunca estabilizamos... Para poder avaliar depois na prática, enfim, o efeito realmente do quadro competitivo, quase que nunca estamos, porque estamos a alterar constantemente, e agora não estou só a olhar para os 17-15, por exemplo, o Luís disse muito bem o Campeonato de Portugal, onde também já tive a oportunidade de estar, que também está constantemente a ser alterado, e às vezes parece que nem temos um número suficiente de tempo para, na prática, percebermos pronto. Mas eu acho que as alterações também não têm que ser sempre revolucionárias. Eu acho que nós podemos ir ajustando. Obviamente que há aqui alterações, enfim, mais estruturais, e logo esta à partida parece-me muito positiva, a criação de uma divisão, de uma primeira divisão e de uma segunda divisão, para aproximar níveis. Acho muito bem. Acho que é, sem dúvida, a lógica mais interessante desta alteração. Agora, enfim, aqueles dados que o Luís apontou, acho que há aqui alguma instabilidade, ou seja, todos os anos, acho que há aqui uma dezena de equipas que irão viver alguma instabilidade, e isso me parece que não será assim tão positivo. Já agora, uma última nota, se calhar vamos ter a oportunidade de ainda dentro desta hora, poder discuti-la, e já agora também dizer que não sou demagogo, eu estou aqui, coordeno a Academia do Rio Ave, e como sabem, o Rio Ave, graças àquela questão, enfim, do rankings, que uns concordam, outros podem discordar, mas dizer que nós fomos convidados, no caso dos sub-17, fomos convidados para entrarmos no quadro competitivo de sub-17, segunda divisão, enquanto equipa B, ok? E por isso dizer que também estou aqui nessa qualidade e sou perfeitamente à vontade convosco para poder discuti-la sem demagogia, sem problema nenhum. E é um tema muito importante que vamos falar já de seguida, depois de ouvirmos também o Vasco Barros, para percebermos, Vasco, do ponto de vista de um projeto formativo como é o da Associação Esportiva da Taboeira, que já aqui várias vezes falamos na quarentena, o que é que te parecem estes quadros competitivos, a criação das segundas divisões, neste formato? Ponto base, e acho que é unânime, o trabalho por níveis é fundamental para o desenvolvimento do atleta. Por isso... iniciemos a nossa discussão com o lado positivo. Ou seja, parece-me bem nós enquadrarmos os clubes, as equipas, no seu nível para poder desenvolver aquilo que é o mais importante, que é desenvolver o atleta. Como é lógico, tem coisas negativas, coisas positivas, e que também é unânime que não nos deu tempo para todos partilharmos as nossas ideias, para que fosse feita uma reflexão e que conseguíssemos fazer uma decisão pensada em desenvolvimento e conseguir perceber, junto das nossas opiniões, quais os lados menos bons desta decisão. Parece-me que é importante para a Associação Desportiva Taboeira a criação de primeira e segunda divisão é muito positivo e acho que deve de ser desenvolvido. Parece-me que, tal como o Luís disse e como o Pedro também, é necessário fazer as coisas de uma forma pensada, estruturada, com calma, para que as coisas possam surgir. O Pedro tocou numa coisa muito importante para mim, que é dar tempo às decisões que se tomam. Há decisões que são tomadas e que no ano seguinte são esquecidas. E também me parece que é fundamental as associações de futebol, neste caso a Associação Desportiva Taboeira está inserida na Associação de Futebol de Aveiro, que tem feito um trabalho muito, muito bom relativamente àquilo que é a evolução do atleta, a evolução dos quadros competitivos, que em muitos momentos não concordamos, são colocados em discussão e também surge esse problema, que é a discussão parece-nos a nós sempre tardia, ou seja, depois das coisas serem
decididas, é que há uma discussão e isso cria-nos problemas a todos. A Federação Portuguesa de Futebol está no bom caminho, mas é preciso afinar os pormenores. Não só nos quadros competitivos, mas também nos inícios das épocas desportivas, mas também naquilo que é a preponderância da Federação Portuguesa de Futebol na seleção e nos atletas de sub-15, sub-16, sub-17, com as paragens dos campeonatos, com a estrutura do número de equipas por cada série, a questão dos apuramentos de campeão são desenvolvidos com um determinado número de jornadas, quem está na manutenção tem um número inferior de jogos, não faz qualquer sentido para nós que não haja o mesmo número de volume relativamente àquilo que é o desenvolvimento do atleta, porque os atletas que estão num nível intermédio nesta altura, se fizermos um bom trabalho, daqui a uns anos, esses atletas poderão ultrapassar os atletas que, nesta altura, estão no nível mais acima. Nós acreditamos no nosso trabalho, achamos que estamos num bom caminho, é preciso limar arestas, é preciso conversarmos, ouvirmos, para que possamos crescer. Eu sou um coordenador a tempo inteiro, sei que há poucos, eu sou um coordenador que quer, através das suas palavras e reuniões técnicas com a Associação Futebol de Aveiro, que quer chegar a um determinado patamar relativamente àquilo que é a minha opinião na voz do Taboeira, que é chegar ao nosso coordenador dos coordenadores, que é o José Conceiro, que é importante, mas para o José Conceiro ouvir, não tem que ouvir o coordenador de Taboeira, tem que ouvir o coordenador da Associação de Futebol de Aveiro. Mas para ouvir o coordenador da Associação de Futebol de Aveiro, o coordenador da Associação de Futebol de Aveiro tem que ouvir os coordenadores da sua associação, para que isto consiga chegar a determinados patamares, e que está cada vez... nós estamos cada vez mais fortes, estamos a desenvolver-nos, mas é preciso perceber o que é que está a acontecer. Nós, no nosso nível, temos dificuldades em iniciar os campeonatos nacionais no dia 6 de agosto, no dia 14 de agosto, no dia 21 de agosto. Determinadas coisas que são difíceis. Nós terminamos uma época a 30 de junho, no dia 1 de julho já estamos a treinar para a época seguinte. São determinadas coisas que são preciso conversar para que as coisas possam correr cada vez melhor. Porque o contexto profissional é o nosso caminho, mas nem toda a gente tem essa possibilidade, nem toda a gente tem essa capacidade. Por isso, acho que é importante e fundamental termos palavra para sermos ouvidos, para que a opinião do Luís, a opinião do Pedro, a opinião do Vasco possa fazer sentido e juntos criarmos aquilo que é o sucesso. Ora, pegando no que estava a dizer há pouco o Pedro Marques Santos, como eu disse, nas centenas de mensagens que eu recebi, porque foram mesmo centenas, a maior parte iam ao encontro daquilo que o Pedro tocou. A questão das equipas B e os convites, o tal ranking, aliás, o Rui Egídio foi uma das pessoas que mandou mensagem, ele já comentou hoje aqui esta noite, um abraço para o Rui, ele foi treinador do Oriental na última temporada e alertou-me para a situação que aconteceu precisamente na série onde estava o Alverca, da Associação de Futebol de Lisboa, uma série que o Alverca venceu, mas que ficou com o Sporting B e Benfica B nos segundos e terceiros lugares, pois tinha ali Belenenses, Estoril, Sacabenense B, e portanto o que daria, supostamente, até uma fase da temporada, as regras eram essas, subida ao Santa Maria Oriental. Depois apareceu a questão do ranking e o Rui Egídio está aqui a dizer que é importante perceber se havia alguma hipótese de não serem estas equipas B dos clubes de maior nomeada a ocupar os lugares cimeiros do ranking. Eu vou acrescentar aqui para a discussão, para vos ouvir sobre isto, um excerto da carta que o coordenador do Caldas mandou, que está precisamente até na série do sub-17, tanto do Rio Ave como do Taboeira, mandou para a Federação na altura da discussão pública, e ele disse-me que não teve resposta, tal como dizia o Luís Trinquilheta, também foi mais uma carta sem resposta, e eu vou ler aqui apenas um excerto. Analisando os documentos disponibilizados para a consulta pública relativos aos novos formatos dos campeonatos nacionais sub-17 e sub-15, é possível constatar que se procura criar um hiato cada vez maior entre as elites e as restantes instituições. É aqui que se pode vislumbrar um elitismo que fica por demais evidente. Os princípios são os desejáveis e procuram criar quadros competitivos ajustados aos níveis de desempenho, mas são estipulados a partir do topo e desvalorizam as bases.
Porque depois de estruturadas as primeiras divisões, divisões de elite onde competem equipas de alto nível competitivo, podemos constatar ainda que para mais 6 equipas é possível integrar com ainda mais uma equipa em contexto de campeonato nacional. Ora, este facto, podendo ser argumentado que tem na sua essência a criação de contextos competitivos cada vez mais equilibrados, vai com o decorrer dos tempos possibilitar que mais equipas B das elites possam estar nestes contextos, podendo até verificar-se a curto prazo um campeonato nacional da segunda divisão de equipas B, que consequentemente, para alimentarem os seus quadros, terão cada vez mais atletas, enfraquecendo outros clubes e regiões. Neste caso, pode ainda afirmar-se que tal facto vai aumentar a competitividade dos campeonatos distritais, mas ao invés, contribuirá para ter mais elites e para ter cada vez mais clubes afastados da possibilidade de competir a nível nacional e uma distância cada vez maior entre essas duas realidades. Ora, Pedro Marques Santos, começo agora nesta ronda por ti, para te ouvir, precisamente, como dizias há pouco, e obrigado por essa abertura, és coordenador do Rio Ave. Rio Ave foi uma das equipas convidadas, tem a sua equipa B também no sub-17 e no sub-15, portanto, a perguntar o que é que tu achas disto e pondo-te na posição destes clubes, se te parece uma preocupação legítima que eles aqui avançam. Tens o micro desligado, Pedro. Não é fácil, ao responder a essa questão, obviamente, despir aquilo que é claro. A defesa dos interesses e aquilo que é, enfim, a minha função e a entidade para a qual trabalho. E além disso, deixa-me só dizer outra coisa. Pronto, é verdade, essa questão que está a ser levantada poderia não existir, ela poderia não existir. Mas, já agora, sem aqui, não preciso de referir ou de identificar projetos e organizações esportivas, mas já há largos anos que há alguns clubes com maior capacidade ou maior dimensão em Portugal, enfim, participam exatamente sobre esta temática que estamos a fazer, só que não participam como uma equipa B, enfim, no fundo é a mesma coisa, mas não competem com um contribuinte que é do seu respectivo clube, ou com a camisola, com o símbolo que é do respectivo clube, mas alguns, inclusive, chegam ao local vestidos com o símbolo, depois no balneário vestem uma camisola com outro símbolo e competem. Ou seja, isto já não é algo novo, para quem está aqui já há muitos anos e está atento, isto já não é algo novo. E atenção que eu não estou a dizer que está correto ou que está incorreto, estou só a analisar, estou só a colocar, estou a trazer para cima da mesa. Ou seja, esta questão das equipas B, é óbvio que poderia não ter acontecido, mas já não é algo de novo. Ok, porque isto já acontecia e com isto não estou a defender, a dizer que é correto ou incorreto. Depois, bom, há aqui questões, isto pode soar a falsidade, mas acreditem que não tem nada de falso. Mas reparem, perguntem, porque nós, obviamente, somos coordenadores, somos dirigentes, somos treinadores, mas nestas coisas, agora vou trazer aqui, tentar trazer aqui uma outra variável só para confundir e só para chatear também, porque eu gosto também de provocar. Gosto de me provocar e também gosto de provocar. Que é, perguntem-lhe, por exemplo, aos atletas de clubes, entre aspas, de menor dimensão, e eu estou perfeitamente à vontade, eu já passei por todas as dimensões, por todas as dimensões do campeonato distrital, da primeira divisão, da segunda divisão, estou perfeitamente à vontade para o fazer. Mas, por exemplo, perguntem às crianças e aos jovens, aos adolescentes, por exemplo, que participam num campeonato nacional da segunda divisão, ou uma equipa que por norma possa participar mais, talvez, por esse patamar, se para eles é uma boa experiência ou não, é uma boa experiência ou não, desportiva, social, a competirem ou a terem no seu campeonato uma equipa B, enfim, do Porto, do Sporting, do Benfica, do Rio Ave, ou o que quer que seja. Pergunta-lhes, eu não estou a dizer que sei a resposta, estou só a provocar e estou só a tentar pensar um bocadinho para além daquilo que é o pensamento do coordenador técnico e o pensamento, porque isto nós, pronto, obviamente somos adultos, mas eles são crianças e são jovens e também têm direito a essas opiniões. E pronto, andei a refletir sobre isto desde que esta questão aqui apareceu e pergunto a esses jovens e essas crianças qual é que é a opinião deles, se para eles é uma boa experiência desportiva, social ou não, e perguntem-lhes, pronto, basicamente é isso. Eu não estou a dizer que é correto ou incorreto, estou só a tentar e não estou a fugir à pergunta, pronto. Já agora, para concluir a resposta, pronto, obviamente não posso deixar de fazer, pronto, é óbvio que esta é a parte da resposta, é a parte egoísta da resposta, claro, que para nós, para o nosso projeto esportivo, podermos ter atletas sub-16, os que não têm enquadramento no projeto sub-17, poderem competir a um nível superior, para nós, enfim, temos como missão no nosso projeto esportivo, e pronto,
e todos podem ter, obviamente, esta legitimidade, ainda que uns projetos esportivos, pela sua dimensão, estejam mais perto disto do que outros, ok? Mas nós, tendo um objetivo, sendo uma academia, enfim, que está a tentar projetar atletas e levar atletas para os patamares ou para os patamares de alto rendimento, para o futebol profissional, naquilo que é o modelo de desenvolvimento do atleta, para nós, obviamente, que é vantajoso, podemos ter atletas num quadro competitivo superior. Pronto. Eu há um bocadinho não disse isto, mas antes que não tenha a oportunidade de o dizer, ok? Remo, desculpa manipular agora um bocadinho e roubar-te aqui. Força. Dizer o seguinte, e era por aqui que se calhar deveria ter começado. Nós estamos a falar daquilo que é, enfim, o desporto, daquilo que é o futebol de formação, daquilo que é o desenvolvimento de atletas, pronto. E sem dúvida que os atletas, nesta prática de futebol, entre as mil e uma variáveis que têm fora daquilo que é o trabalho feito dentro das quatro linhas, mas olhando agora para aquilo que é as quatro linhas, há duas coisas que são muito, muito importantes e eu julgo que isto é consensual, que é o treino, okay? A forma como treinam, as condições onde treinam, as pessoas que orientam o treino, okay? E o jogo. Ok? Pronto. E acho que há aqui uma coisa que é fundamental para todos. E nós estamos sempre muito preocupados com um modelo de treino, com termos treinadores cada vez mais qualificados, com termos infraestruturas desportivas cada vez com mais condições, e isso é perfeito. Mas eu acho que nem sempre nos preocupamos em ter um quadro competitivo mais adequado. Às vezes queremos estar aqui ou ali, e se calhar o aqui ou ali pode não servir este propósito. Eu digo isto porquê? E não quero que me interpretem mal. E se calhar eu até deixo aqui os sub-15 um bocadinho de fora e começo a olhar para isso com mais peso, com mais força nos sub-17. Não se esqueçam ainda da minha introdução. Eu estou a falar por mim, sim, pela organização desportiva onde estou neste momento e pelo objetivo que é o nosso, que é tentar potenciar e desenvolver atletas para o futebol profissional. Ok? O quadro competitivo, os quadros competitivos para nós são importantes neste sentido. Não pela campeonita em si, ou seja, não quero uma medalha, não quero falar de resultados ou de classificação, a não ser por uma razão. E eu tenho esta lógica que me persegue já, pronto, enfim, já não é a primeira vez que sou coordenador técnico, enfim, já passei por outros contextos, nomeadamente incluído na académica, e tinha esta lógica também, que é, quando temos este objetivo de desenvolver atletas, eu sempre exerci ou exerço esta liderança técnica, tento trazer esta visão que é a participação, para mim, é um indicador da qualidade do trabalho que desenvolvemos, ou do caminho que estamos a perseguir, se é um bom caminho ou não para aquilo que são os nossos objetivos, por exemplo, a presença nas fases finais de apuramento de campeão nacional. Não é para ser campeão nacional, até porque nós chegamos lá e depois, se calhar, não é o nosso objetivo porque estamos longe dessa realidade, mas estar lá significa todos o final de microciclo, ou seja, todos os jogos, nós estamos a competir com os melhores, porque é isso que nos interessa. E acho que esta discussão deveria passar muito por aqui. Por isso é que eu ressalvei. Não foi para estar a puxar saco à federação, nem foi para estar aqui a ser politicamente correto, mas ressalvei que, logo à partida, a transformação dos quadros competitivos 15 e 17 em primeira e segunda divisão, acho perfeito. E é logo algo muito positivo, ok? O resto, ok, vamos aqui continuar a afinar e a ajustar, mas isso é logo positivo. Porque, efetivamente, para mim, e ainda nessa lógica que estava a falar anteriormente, a presença nas fases de apuramento campeão nacional são importantes por isso. Porque eu acho que o talento é uma coisa dinâmica, o talento tem que estar sempre a ser alimentada constantemente. E muitas das vezes, nós não conseguimos encontrar ou enquadrar os melhores quadros competitivos para os nossos atletas. Deixem-me dar-vos um exemplo muito rápido de uma coisa que aconteceu neste meu primeiro ano no Rio Ave, e que é uma coisa relativamente recente, saiu ontem o calendário, por isso é público, também não estou a meter nenhuma confidência, já foi, enfim, até informado numa Assembleia Geral, só se estou perfeitamente à vontade para o dizer. Nós no Rio Ave, o nosso projeto esportivo no escalão de júnior, nós temos duas equipas de júnior, uma equipa de sub-19, compete na primeira divisão nacional, e uma equipa de sub-18, ok? Pronto, nós temos essa lógica, por acaso acho que é algo que nos distingue em Portugal e que acho que é positivo, porque os plantéis são de 20 e tal atletas e todos os fins de semana, enfim, jogam uns se calhar mais do que outros e nós damos a oportunidade sempre de todos jogarem de uma forma mais ou menos equitativa. Claro que reconheço que o quadro competitivo da primeira divisão nacional de júniores é diferente daquilo que estava a acontecer até o momento, que é o Rio Ave estava a participar no distrital de sub-19 da AF Porto. E nós fizemos uma avaliação durante este ano e em 30 jogos, ou seja, nós estávamos a falar de um campeonato que tinha 16 equipas, e em 30 jogos que fizeram, enfim, uma análise assim mais superficial diz-nos que nós tivemos 4, 5 jogos com um equilíbrio.
e eu acho que como coordenador técnico não estou a servir os interesses do desenvolvimento dos meus atletas de 18. E por isso uma das questões que nós refletimos todos em estrutura e que foi aprovada, enfim, daqui a um ano logo farei a avaliação ou faremos a avaliação e percebemos se foi correto ou incorreto, foi pegar nos nossos atletas e, uma vez que não podemos tê-los no Nacional da 2ª Divisão de Júniores, ok, ou ainda não podemos, nós subimos para o Campeonato Distrital Sénior. Eu não sei se o Campeonato Distrital, porque vai dizer, ai, mas a AF Porto tem 4 divisões, a última se calhar é um bocadinho uma divisão talvez com menos qualidade, é assim, eu até admito que não tenha mais qualidade, mas há uma coisa que eu vou garantir, isso eu acho que não temos muitas dúvidas, que é, eu vou garantir uma maior dificuldade, ok? E logo só por si, eu acho que já estou a ajudar no desenvolvimento dos nossos atletas. Porque uma equipa de sub-18 Rio Ave andar domingo a ganhar 13-0 ou 8-0 ou 10-0, e atenção que eu estou a falar de resultados no sentido negativo, é isso. Sim. Que não me interessa, ok? Penso que não serve os interesses. E por isso é que nós, nesta discussão do quadro competitivo, nós devemos sempre olhar para isto, que é treino e jogo, e colocar o jogo, aproximar aquilo que é o quadro competitivo que melhor serve os interesses de cada organização. No nosso caso, e desculpem-me, enfim, este testemunho um bocadinho mais egoísta nesta parte da resposta. Obviamente, para uma estrutura, para um projeto esportivo como o Rio Ave, obviamente nos serve muito ter os nossos sub-16 que não conseguem integrar, alguns obviamente integram o projeto sub-17, até pela questão da idade, poder fazer com que eles estejam a competir num patamar nacional, parece-nos, enfim, claro que muito positivo. Ainda que também nos estamos aqui a queixar porque nós fomos colocados. Vocês sabem que a ideia foi não juntar mais do que duas equipas B. No caso da série A, até tem três. O Famalicão foi campeão e fê-lo ascendeu ao Nacional por mérito esportivo e foram convidadas mais duas equipas B, e nós e Porto B estamos na série B, também vamos para Santarém, vamos para Viseu uma série de vezes e também nos queixamos um bocadinho disso, obviamente que essa é a parte menos positiva desta história. É, e há clubes que, com parques recursos, foram, lá está, das queixas que me foram chegando, até de um presidente, era exatamente isso, da dificuldade que vai ser as locações em todos os aspectos. Mas vamos continuar analisando isto. Luís Trincalhetas, corrija-me se estiver errado, o Alverca venceu a sua série à frente do Benfica B Sporting B, que se não é inédito, anda lá perto, pelo menos eu não tenho memória disso, e portanto parabéns ao Alverca também por isso. E quando soube que isto ia ser por ranking, já tinha vencido a série, porque senão podia ter existido aqui um problema também para o Alverca, semelhante ao que aconteceu ao Oriental e ao Santa Maria. Mas e quando falávamos aqui, antes de começar o programa, o Luís aludia exatamente a algo que o Pedro tocou, que para o Rio Ave é positivo, mas que se calhar para os outros não faz tanto sentido, que é ter as equipas B no apuramento de campeão. Né? Pois, esse é outro tema. Eu vou voltar aí um bocadinho atrás, claro, digamos, aquilo que o Pedro disse, e que eu até concordo em parte, mas levanta aí outro problema, que é a questão do recrutamento. Ou seja, se nós, as equipas B, tiverem essa possibilidade de jogar campeonato nacional, como disse, e eu percebo claramente do ponto de vista desportivo, obviamente, agora, isso levanta o recrutamento porque seca tudo à volta, não é? Porque se eu, a outra equipa mais pequena, não consegue chegar ao Campeonato Nacional porque está lá as equipas B, o recrutamento vai ser muito mais difícil porque os miúdos querem jogar ao Campeonato Nacional. E, portanto, vai criar a tal elite em que vai pôr toda a gente dentro de meia dúzia disso. Eu estou num âmbito, estou aqui numa zona onde tenho Sporting, Benfica, bem, seca tudo, não é? Portanto, eu percebo claramente que é muito mais interessante ter os meninos sub-16 a jogar o Campeonato Nacional e ter o sub-14 a jogar campeonato nacional também, mas a verdade é que do ponto de vista daquilo que é o crescimento dos outros clubes não vai permitir, e não vai permitir e vai criar a tal elite que é aquilo que se está a criar, e é contra isso que eu sou. Para o outro lado, a questão das subidas de divisão. Portanto, as equipas B podem participar na fase final da subida, apesar de não poderem subir, ou seja, eu estou a olhar para aqui no campeonato nacional de juvenis, na 2ª divisão nacional, vão 6 equipas ao apuramento de campeão. 3 são equipas B. Luís, eu não sei se estou... Posso só entrar na discussão? Claro, sim, claro, sim. Da minha parte, tranquilo. Eu não sei se estou, porque eu confesso que ainda não domino parágrafo a parágrafo todos os regulamentos. E, essencialmente, até me foquei mais no sub-17, que é aquele que me toca mais no momento. Sim, claro. No momento. Mas julgo não estar enganado se disser que a passagem para a fase de apuramento... para a fase final do apuramento de campeão, no caso das equipas B, apenas pode ir a mais bem classificada, uma delas. Não, uma de cada série tem o máximo de 3, acho que é isso. Exatamente, é isso. Podem ir 3, em 6 vão 3.
Sim. Portanto, metade das equipas vão ser Sport, Benfica e Porto, enfim, o que for, whatever. Ou seja, três equipas de não Bs ficam inibidas de ir à fase subida, não é? Isto não faz sentido nenhum. Nos iniciados é idêntico. Portanto, vão seis equipas para a fase aprendente da campeão, das quais três são Bs. Portanto, isto não faz nenhum sentido. Há bocado o Pedro dizia que não queria nenhuma medalha. Eu percebo, do ponto de vista desportivo, o que é. Mas a verdade é que a Federação pôs aqui realmente a questão do apuramento para campeão em vez de pôr o apuramento para a subida de divisão. Porque se fosse só para a subida de divisão, obviamente que as equipas Bs não iriam nem terão que intervir nisso. Porque não vão disputar isso. Portanto, é outra coisa que eu sou contra. Acho que não está certo, não está todo correto. Portanto, agora, eu percebo, do ponto de vista desportivo, o Alverca no sub-19, como sabe, nos últimos três anos participou na fase final de apuramento de campeão, não é? Também tem uma equipa B, de sub-18, que foi duas vezes campeão de Lisboa de uma taça de sub-21, e está nesse projeto também, e provavelmente este ano irá competir no campeonato distrital. Portanto, também estamos no mesmo... Agora, não posso é concordar, não é? Porque não fizeram isso nas equipas, nos sub-19 não fizeram isso, porquê? Porquê é que não convidaram as equipas B do para irem para o Campeonato Nacional de Divisão de Sub-19? Porque os clubes grandes não querem, não estão interessados nisso. Porque se tivessem, convidavam-nos também. A questão é mesmo esta. Interessa aos clubes esse modelo competitivo nos sub-17 e nos sub-15, mas não interessa nos sub-19. E foi isso que foi feito. Ponto. Não é? Este é o meu ponto sobre isto. Acho que não... As equipas B, eu percebo do ponto de vista desportivo, pá, estou completamente de acordo, obviamente. A equipa sub-16 a poder jogar Campeonato Nacional dá outro andamento. Portanto, vai criar um maior fosso, claramente, entre estas seis, sete equipas e as outras todas. E, sobretudo, a nível do recrutamento, vai pôr a nu muita da dificuldade que os clubes pequenos, mais pequenos, têm, em virtude da concentração ainda ser maior. Porque, por exemplo, se não tivessem lá as equipas B, havia mais seis equipas menos grandes a disputar campeonatos nacionais e com maior hipótese de recrutamento. Oh, Luís, dê-me a sua opinião sobre esta questão do ranking, já agora, como eu fui contactado pelas pessoas do Oriental que me contaram o que aconteceu na sua série e fui ver, e realmente a frica assim foi. Sei que vocês, quando souberam, já estava o campeonato perto do fim. Não, quando veio este formato, nós já éramos campeões, nós subiríamos de qualquer maneira, não é? Pensávamos que íamos subir para o campeonato nacional, que havia só um, mas afinal foi para a segunda divisão, e isso é que foi uma surpresa. Quer dizer, não foi surpresa, porque isto já estava alinhavado há muito tempo, enfim, toda a gente sabia que isto ia acontecer. Toda a gente sabia que isto ia acontecer, porque alguém trabalhou neste modelo antes da pandemia. Mas a questão do ranking, olha, nós fazemos o ranking conforme quisermos. Ponho o ranking durante 3 anos com uns critérios, ou ponho durante 4 com outros critérios, e chego ao ranking onde eu chego, ou quiser. Agora, eu não concordo com os convites. Eu pessoalmente não concordo com os convites. Mérito esportivo e vamos para lá. Agora, porque é que agora, por exemplo, não deixam as equipas B também subir à primeira divisão? Pronto. Juntam todos lá as elites. A questão é mesmo essa. Ainda tem um nível competitivo maior. Há bocado o Pedro falou claramente do Palmeiras e do aquela equipa onde joga a equipa do Porto, não me lembro o nome. O Padroense. Exatamente. Esses jogam até a primeira divisão, não é? Portanto, é encapuçado, mas jogam primeira divisão. Portanto, a questão é muito, e o Pedro tem razão no que disse, e o Vasco também, a discussão tem que ser feita na base. E temos que criar um modelo que sirva o futebol português. Porque o que está a acontecer nesta altura, este modelo da federação, no meu ponto de vista, o único e grande objetivo que tem, e nós não sabemos, por isso também não podemos opinar muito sobre qualquer que estava por trás, mas para mim é claramente focado apenas e só nas seleções nacionais. Os miúdos sub-16 vão para a seleção nacional de sub-16 jogando campeonato nacional, coisa que não podiam, e portanto isto vai tudo formato seleção nacional. Não tem, no meu ponto de vista, não tem um outro objetivo que não seja ser as seleções nacionais. Ora, Vasco, a tua opinião sobre isto, os convites, as equipas B, para o Tabuleiro, que impacto é que isto tem também e qual é a tua opinião como coordenador técnico? Tem coisas boas e coisas menos boas. O Pedro disse bem, eles perguntaram aos atletas do Tabuleiro, jogar contra o Rio Ave e jogar contra o Porto, eles vão ficar satisfeitos. O problema aqui vai ser a verdade desportiva. Imaginemos que, e faço esta pergunta ao Pedro, sem qualquer malícia. Imaginemos que o Rio Ave está para descer de divisão. Vai jogar com o sub-16 ou com o sub-17?
quantos atletas é que pode utilizar nesse campeonato? Pode utilizar todos? Não isso pode? Já acabou, agora já não pode, já não pode. Só agora pode já não. Sub-16. Exatamente. Isso está no regulamento? Está. Só os sub-16 é que podem jogar? Só. E nos iniciados os sub-14. Exatamente, está regulamentado. Eu fui ver isso, é verdade. Era uma dúvida que eu tinha também. Isso é bom para todos os clubes perceberem que só os sub-16 é que vão jogar contra o Taboeira, e nesse sentido, para o Taboeira, achamos positivo. Positivo jogar contra o Rio Ave e jogar contra o Porto. Como é lógico, tem um lado menos positivo, que é a questão de o Taboeira, se quiser lutar para ir à primeira divisão nacional, terá dificuldades, porque o Porto e o Rio Ave poderão tirar essa possibilidade, porque só um clube é que poderá fazê-lo, caso o Porto e o Rio Ave o consigam fazer, porque podem não conseguir e têm que o provar dentro do campo que o conseguirão fazer. O nível competitivo, e após esta primeira edição da 2ª Divisão Nacional Juvenis, será mais fácil nós discutirmos, será mais fácil nós percebermos o que é que aconteceu de bem e de mal. Por isso, em alguns momentos, nós temos que deixar as coisas acontecerem para que depois possamos fazer uma avaliação. Já que não foi dado a oportunidade de discutirmos antes, agora vamos ter que deixar correr e que nos seja dada essa oportunidade depois de discutirmos se as coisas correram bem, não correram, qual foi a opinião do Taboeira, qual foi a opinião do Rio Ave, qual foi a opinião do Alverca, de todos nós, para que as coisas possam surgir. Nós achamos, e o Luís claramente disse, que a questão do foco é no atleta selecionável para a Seleção Portuguesa de Futebol. Porque as paragens assim o exigem, porque as datas são concretizadas mediante aquilo que é a UEFA das competições, e nós, em alguns momentos, temos é que saber o que é que está a acontecer, qual é o plano da Federação Portuguesa de Futebol para que nós possamos encarar isto de uma forma positiva. Porque se calhar, se nos explicarem de facto quais são os objetivos, se calhar todos nós vamos pensar assim, pois se calhar eles até têm razão. E isso é o que está a faltar, é discutirmos, é percebermos. Faltou a tal discussão pública mesmo, não é? Sim, essa discussão pública, no meu entender, e foi essa posição do Taboeira. O Taboeira deu um parecer à Associação de Futebol de Aveiro. E depois a Associação de Futebol de Aveiro é que poderá ou não chegar à Federação Portuguesa de Futebol, porque acho que esse que é o caminho. Nós não temos que estar a ultrapassar uns e outros. Nós temos competências, temos papéis para desenvolver, e por isso mesmo as coisas têm que ir de uma forma natural, enquadrar e conseguirmos perceber qual o caminho correto. Agora, perfeição não existe em lado nenhum, vai ter coisas mais positivas, esperemos sempre que hajam mais coisas positivas do que negativas. Agora, ouvir-nos é fundamental. Nós estamos motivados para esta 2ª divisão, estamos com bastantes dúvidas qual será o nível competitivo, não temos essa certeza, mas isso no final da primeira volta se calhar já podemos dizer algo sobre isso e sobretudo aquilo que é a evolução do atleta do Taboeira, neste caso, que é por aí que eu tenho que defender. Que nós queremos o nível competitivo quanto mais alto, melhor. Nós estamos como Alverca, nós ficámos em primeiro na divisão distrital, nós ambicionávamos estar na primeira divisão nacional, não estamos, estamos na segunda, é aí que vamos estar e é aí que vamos desenvolver o nosso treino, o nosso jogo, para que o atleta de Taboeira possa desenvolver e poder ser recrutado por outros clubes profissionais. Porque o atleta que está, e eu nesta coisa não concordo relativamente com o Luís, que é a questão do recrutamento, o recrutamento vai ter que existir sempre, e o atleta sub-16, sub-17, jogar como Porto ou jogar como Padroense, eles têm que fazer o recrutamento na mesma, por isso a mim não me deixa qualquer tipo de problema. Porque e para o Taboeira não terá grande impacto, não é? Tendo em conta o que é o vosso projeto. Eu espero é que venham buscar mais atletas ao Taboeira. Sim. Aliás, que é o projeto que vocês... Esse é o nosso projeto, é que consigam fazer o recrutamento no Taboeira, que utilizem os atletas que foram potenciados no nosso clube em clubes profissionais e que se possam construir e que os atletas, no final da sua formação, possam estar a jogar num contexto profissional. Força, claro que sim.
primeiro lugar, dizer que isso é perfeito, Vasco, e acredito, porque já passei por projetos também com esse objetivo, que esse recrutamento que fazem junto do Taboeira é essencialmente também um instrumento-chave, okay, para o vosso recrutamento naquilo que é a vossa intervenção. Ou seja, uma das bandeiras que vocês, enfim, foi de notícias até, que nós, as pessoas mais atentas perceberam, vários atletas, para tudo. Isso também, só por si, isto pode passar um contrassenso, mas não é. Ou seja, isso só por si, depois para vocês, no vosso raio de intervenção, é também uma ferramenta-chave para trazer mais atletas, para poderem continuar, e muito bem, o vosso processo. Ainda sobre o recrutamento, Rémulo, há aqui uma coisa que é, enfim, que é, acho que é engraçada, se calhar não tem graça nenhuma naquilo que é, isto que estamos aqui a discutir, que é olhar para o futebol português e não olhar só para o futebol de elite, mas para todos. E eu conheço alguns exemplos, é interessante, mais uma vez vou ser provocador, mas para a discussão, está bem? Não estou aqui a ser mal com ninguém, porque é o que eu digo, eu respeito todos os projetos, cada um sabe, quando está em determinado projeto, enfim, a visão que tem para esse projeto e a forma de o poder desenvolver. Mas há uma coisa interessante, que é, eu discordo do Luís, porque eu acho que esse recrutamento não é pelo facto das equipas B estarem numa segunda divisão que vai secar à volta, não. Havendo essa política, assim, se existir com falta de ética ou com falta de deontologia, não é esta variável de estar com uma equipa B numa segunda divisão que vai mudar alguma coisa, muito sinceramente. E há aqui um dado que é interessante para reflexão, que é, e é algo que eu já discuto há muitos anos, e repito, não tenho nada contra, porque se fosse gestor daquele projeto, entendo o que se pretende e a visão desse projeto. Mas vocês já pensaram naquilo que é, há muitos anos em Portugal, o fenómeno da proliferação de escolas deste e daquele, que estão em qualquer sítio, estão a aparecer escolas, e em que os clubes, e alguns deles, que agora nesta discussão criticam o facto de aparecer equipas B por convite, curiosamente, alguns que eu conheço, e que são facilmente identificáveis, né? Eles próprios, na sua gênese, no desenvolvimento do seu projeto, não desenvolvem só a sua marca local, mas fazem-no à boleia, entre aspas, do desenvolvimento de uma marca nacional. Isto não é um contrassenso também? Claro, sem dúvida. Sem dúvida. Luís, não sei se quer acrescentar alguma coisa depois do que disse agora aqui o Pedro, até por causa da questão do recrutamento que o Luís... Não, a questão do recrutamento, para mim, continua com a mesma opinião, ou seja, nós fazemos recrutamento naturalmente. Agora imagino o que era se uma equipa aí perto de Vila do Conde estivesse na 2ª Divisão Nacional, e provavelmente haveria miúdos que tinham muito mais interesse em jogar na 2ª Divisão Nacional aí do que no Rio Ave, no Distrital. É isto que eu estou a dizer. Não estou a dizer que o recrutamento não tem que ser feito, e o trabalho não tem que ser feito, e que o Alverca não faz recrutamento, e fazem recrutamento no Alverca e muito. Portanto, isto faz parte do processo. Nós estamos aqui um bocadinho no meio entre aquilo que diz o Vasco e que diz o Pedro. Nós, claro, por um lado recrutamos e por outro lado também, enfim, somos vítimas, entre aspas, desse recrutamento, e também faz parte do nosso trabalho promover os atletas. Portanto, o que eu digo é que era muito mais fácil recrutar estando uma equipa de médio porte na 2ª divisão do que estando no distrital, obviamente. E essa é que é a questão. Portanto, vai vendo cada vez mais a centralização e a elitização dos atletas em meia dúzia de clubes. É nesse ponto de vista. Do resto, enfim, cada um fará o seu trabalho em termos de recrutamento, naturalmente. Luís, deixa-me perguntar-lhe, também vou perguntar a mesma coisa ao Vasco, no lado motivacional dos vossos atletas, esta questão de pensarem que iam para a primeira divisão e para a segunda teve algum tipo de impacto, ou isso não é isso? Tivemos ali um trabalho tremendo em ir, vamos pôr, escondendo até onde foi possível, e digamos, quando foi público, nós já tínhamos o nosso campeonato feito, vamos dizer. Nós ganhámos a série, que era uma coisa, digamos, a equipa era muito forte, e ganhámos a série com muito cedo, portanto, em março, quando foi anunciado isso, nós já tínhamos garantido a subida de divisão, mesmo um dos três primeiros, porque sabíamos seguramente que o Benfica e o Sporting iam ser convidados, e portanto já tínhamos garantido isso, e pouco tempo depois garantimos o título de campeão. Mas foi realmente uma tremenda desilusão junto do grupo de trabalho. Felizmente, nessa altura, a coisa já estava, digamos, resolvida, porque se tivesse ali tremido ia ser complicado, como é óbvio. Vasco, não faz sentido anunciar um modelo competitivo em março, por amor de Deus.
Exatamente. Eu lembro-me nessa altura de equipas que estavam a lutar para ir para a primeira divisão e lembro-me da desilusão de muita gente, pais, treinadores, jogadores, etc. O Vasco há pouco já deixou bem claro como é que reagiu a isto, até se calhar internamente foi é a segunda divisão, é a nossa realidade, vamos a isto. Mas pergunto se sentiste essa desilusão na parte dos jogadores também. Sentimos a desilusão de toda a gente. Toda a gente, claro. Porque isto é inevitável. Nós, relativamente àquilo que foi o nosso trabalho esta época, 21-22, perdemos alguns atletas para 22-23 porque estamos na segunda divisão nacional. Isso não há dúvidas relativamente a isso. Mas temos que encarar isso de uma forma natural, que o atleta foi para o Famalicão, outro atleta foi para o Boa Vista, outro atleta foi para o Nadia, foram para clubes que estavam a disputar a primeira divisão nacional, que isso pode ser algo utópico, porque nós não sabemos se a primeira divisão nacional vai ser melhor e vai corresponder àquilo que é o desenvolvimento do atleta naquele contexto, sobretudo no sub-17, porque a série A, B e C são completamente distintas. A série B do campeonato de sub-17 não sei se será melhor que uma série da segunda divisão nacional, não sei se será melhor. Mas isso também são as contingências e é aquilo que a Federação está a tentar desenvolver, que é isto vai ter só duas séries, mais ano, menos ano, por isso esta série B vai cair e por isso depois os clubes da Zona Centro vão sentir as reais dificuldades que é manter-se na elite. Mas isso será em termos posteriores. Nós gostaríamos de estar na primeira divisão, nós estávamos motivados para estarmos na primeira divisão, nós acharíamos que estávamos preparados para isso. Não estamos, não podemos fazer nada por isso. Vamos agora desenvolver o nosso trabalho na segunda divisão, procurar, jogo a jogo, estar o mais acima possível. Se conseguirmos estar numa segunda fase, espetacular, e vamos lutar para ascender à primeira divisão nacional. Se não conseguirmos, temos que continuar a desenvolver individualmente o atleta para chegar a patamares superiores. Oh Vasco, tu há pouco dizias que ainda é uma incógnita para ti o que é que será o nível competitivo desta segunda nacional, de sub-17 nomeadamente, mas o que é que te diz o instinto olhando para este grupo de clubes que estão nas três séries, e nomeadamente na série em que o Taboeiras está, que é a mesma do Rio Ave também? Derivado daquilo que aconteceu com a pandemia, nós estamos aqui um bocadinho sem chão. Isto porquê? Porque há 2 anos atrás, nos sub-15, estes atletas não desenvolveram o seu trabalho corretamente, não lhes deram tempo, não houve um campeonato, ou seja, nós não conseguimos aferir perante aquilo que aconteceu no sub-15, passado 2 anos, se estamos nesse patamar ou não. Ou seja, é difícil mesmo nós percebermos o que é que o Santarém tem, o que é que o Caldas tem, o que é que o Rio Ave tem, o que é que o Lourosa tem. Lourosa para mim é mais fácil porque é de Aveiro e por isso conhecemos como adversários, mas os outros clubes para nós é muito difícil. Por isso vamos precisar das primeiras jornadas, vamos avaliar adversários, vamos avaliar o nosso desempenho para depois traçar objetivos. Pedro, eu faço no fundo a mesma pergunta, ou seja, se consegues aferir o que será o nível de competitividade que esta segunda nacional, tanto em sub-17 como em sub-15, o que é que traz em termos de competitividade e do aumento dessa competitividade que tem sido também uma das bandeiras para se criar mais uma divisão nacional? Eu em parte comungo daquilo que o Vasco disse, porque reparem, e aqui é verdade que Eu estou sempre a utilizar a parte competitiva, é muito importante, mas, por exemplo, no caso dos nossos atletas, eles vão vivenciar algo que é com a própria viagem, ou seja, se calhar em vez de jogarem aqui só, enfim, só Guedes ou no Leixões, e até são equipas assim. Eu até, enfim, falo entre aspas de barriga cheia, porque eu estou neste momento a trabalhar, ou sou inserido num quadro competitivo, ou numa região do país onde existem muitas equipas de bom nível desportivo. O Vasco estava a dizer uma coisa que é muito importante. Eu tive 5 anos na Académica. Desses 5, tive 2 anos e meio, quase 3 anos, na coordenação técnica. Ok? E nós já nessa altura, lembro perfeitamente, sempre no atual quadro competitivo sub-19, a Académica nunca tinha feito, nunca tinha tido presenças na fase do primeiro campeão nacional. Nós fizemos 2 anos consecutivos. Nos juvenis também, sub-17, também fizemos uma vez. Curiosamente, eliminamos o Rio Ave, que tinha chegado o mais longe possível num playoff, eliminamos por 1-0, e agora eles batem por isso aqui. E por isso o Vasco estava a dizer uma coisa muito interessante, que eu, mais uma vez, permitam-me o egoísmo, mas aqui até é pensar um bocadinho de país.
que é, eu percebo esta lógica das três A, B e C, ou seja, Norte, Centro e Sul, mas na verdade parece-me a mim que se queremos fazer uma alteração de um quadro competitivo e colocar, aproximar os níveis, parece-me que a divisão Norte-Sul poderá juntar as equipas de verdadeiro nível. Eu sei que isto é injusto dizer, porque as equipas, teoricamente, da região centro possam ter mais dificuldade e, por isso, se calhar, poderão não estar tão presentes nessa elite ou nessa primeira divisão. Sei disso, repito, eu sou natural da zona centro, também tive a oportunidade, durante vários anos, de intervir como técnico, como treinador, como coordenador na zona centro, e sei isso. Agora, pensando de uma forma mais macro, de uma forma de país, eu também acho que é justo nós colocarmos no mesmo patamar competitivo as equipas que são dessa dimensão, sem estar aqui, enfim, a torcer por uma determinada região do país por discriminação positiva, ainda que isso é legítimo. É o que eu digo, a complexidade é enorme e nós nunca conseguiremos chegar a um consenso, porque há pessoas que têm mais uma sensibilidade, têm mais uma experiência, têm mais uma vivência do que outras. Mas parece-me a mim que, neste caso, os quadros competitivos evoluírem, nomeadamente o Sub-17, o Sub-15 eu até dou um bocado barato, mas o Sub-17 evoluir para o quadro competitivo do Sub-19, ou seja, duas séries, a Norte-Sul, parece-me que vai conseguir equivaler. O que eu espero deste quadro competitivo é que seja efetivamente um quadro competitivo mais equilibrado, mais desafiante do que aquele que nós tivemos, por exemplo, este ano com o Sub-16. Ou seja, na participação do Sub-17 à Porto, ainda que, repito, falo talvez de barriga cheia, permitam-me esta expressão, que é facilmente entendível para todos, porque a própria competição AF Porto, se calhar, em matéria de país, é porventura dos quadros competitivos distritais mais fortes, e por isso, se calhar, não vou sentir tanta diferença como o Vasco, ainda que Aveiro também não será um bom exemplo, acho que o Vasco também partilhará desta opinião. Mas se calhar Coimbra, ou somos para distritos do interior do país, é óbvio que nós vamos a Viseu, por exemplo, vamos a Santarém, se calhar os colegas dessas regiões, porventura, sentirão um bocadinho mais este impacto do que nós. Mas para nós, esta experiência, esta vivência de os tirar fora do distrito do país, claro que as pessoas do clube que tratam das questões financeiras também não estão a olhar para isto com muitos bons olhos, né? Então isto vai trazer aqui uma série de custos, de gastos, de custos, se calhar não tanto investimento, se calhar não olham para isto como investimento, e essa é uma luta interna que nós temos que resolver, mas esta experiência de os tirar fora do país, da viagem e por aí fora, esta experiência também social, além da desportiva, parece, porque assim, reparem, estes miúdos e a maior parte dos nossos atletas são oriundos aqui da nossa região de Vila do Conde, ou do Porto, ou Grande Porto, ok? Eles desde os sub-10, ou sub-8, ou sub, que andam a conhecer os mesmos colegas, os mesmos adversários, os mesmos campos, e por exemplo, dá-lhes a oportunidade de irem jogar a Coimbra, ou a Santarém, ou a Viseu, eu parece-me a mim que reconheço aquele critério também, ou aquela variável que o Luís já referiu aqui, da questão da certificação, de não os tirarmos muito ou passarem muitas horas na estrada. Lá está, eu sou daqueles que gosto sempre de olhar para o copo cheio, em vez de olhar para o copo meio vazio, gosto de olhar para o copo meio cheio. E acho que esta experiência também, além de desportiva e competitiva, mas também social, acho que vai ser positiva. Saibamos nós aproveitá-la e torná-la positiva. É, e obviamente nós depois vamos fazer aqui um balanço do que foi esta competição mais perto do final destas duas competições, como dizia o Vasco, para tentarmos aí sim aferir pela experiência e se calhar até convidando os mesmos três para depois fazermos o paralelismo, seria uma ideia interessante. Pedro, no caso, só uma questão mais, no caso do Luís e do Vasco, estamos a falar de projetos em que se estavam a preparar para ir para a primeira divisão, portanto, preparando-se para a primeira divisão, estão obviamente preparados para a segunda, independentemente do contexto que daí advenha. No caso do Rio Ave, como é um convite e estavam habituados a ter os sub-16 em contexto distrital, pergunto se foi preciso alguma alteração de monta em relação ao que era o projeto formativo para os sub-16, grupo de jogadores, etc., até em termos de recrutamento, ou se mantive exatamente tudo como já está? Não mantivemos tudo como já estava, porque nós de ano para ano queremos reforçar o que fazemos bem e melhorar aquilo que achamos que temos que melhorar. E demos o exemplo do Sub-18 e, neste caso, o Sub-18. Sim. Ou seja, nós no próximo ano, no nosso projeto esportivo, nomeadamente na especialização, acreditamos que incrementamos aqui com duas equipas, ou seja, os Sub-16 que passam a competir num quadro nacional e os Sub-18 que passam a competir num quadro sénior, e por isso nós acreditamos naquilo que é o nosso processo transversal de desenvolvimento do talento, que trazemos aqui uma mais-valia para dentro da academia. Ok? De resto, em termos daquilo que é a estratégia, não alteramos nada. Inclusivamente, e o Vasco há bocadinho já estava-me a provocar com a questão
da verdade desportiva e de utilizar os jogadores. As regras aí não deixam. Sim, era isso que eu ia dizer. Mas inclusive acontece o contrário. Ou seja, nós não abdicamos, e amanhã vamos iniciar, porque nós adiamos a primeira jornada a pedido do nosso adversário. Nós adiamos a primeira jornada, vamos começar amanhã, quer com o sub-19, quer com o sub-17, e vocês, depois desafios, podem ir ver na ficha de jogo ou na ficha técnica, que vão encontrar na nossa equipa de sub-17 atletas sub-16. Amanhã e no próximo sábado e por aí fora. Ou seja, nós não vamos, os sub-16 vão competir ali. Não, nada disso, vamos manter tudo. Os sub-16 que têm um enquadramento na equipa de sub-17 continuam na equipa de sub-17. Agora, é natural que ao longo do ano, vamos imaginar, num ou outro microciclo, não está a ser opção, obviamente que aí pode baixar para jogar, mas vamos manter na mesma essa lógica, isso não vamos alterar nada, lá está. É aqui que eu defendo, quando há bocadinho me defendi, a dizer que não é pela campeonite, ou seja, é pelo desenvolvimento do talento. Se é um atleta que está no nível sub-16, a idade sub-16, mas está no nível sub-17, é no sub-17. Independentemente, obviamente sabíamos que se calhar ficaríamos mais fortes com eles na equipa sub-16, mas é aí que eu digo que nós não estamos cá para o resultado, mas pela lógica daquilo que é o desenvolvimento do talento. Luís, pergunto-lhe assim, do ponto de vista do Alberca, o que é que espera em termos de competitividade desta segunda divisão, e nomeadamente da sua série, da Série C? Também estamos um bocadinho como o Vasco, não é? Não conhecemos muitos dos adversários muito do Alentejo, do Algarve, digamos, não conhecemos adversários. O nosso, há bocado, quando falava da questão da preparação desta época, posso lhe dizer que nós, em fevereiro, março, quando estava praticamente ou garantida já a nossa subida, tínhamos 6 ou 7 jogadores apalavrados e não vieram porque ficámos na segunda divisão nacional, portanto criou-nos ali um problema, lá está, de recrutamento, era o que eu estava a dizer há pouco. Jogadores que viriam se nós tivéssemos ficado na primeira divisão, como foi na segunda, não vieram, e portanto criou-nos um problema em termos do plantel, mas estamos preparados para aquilo que para as exigências que este campeonato penso que vai dar. Vai ter equipas muito competitivas, eu admito que tenham muito competitivas, equipas cujas equipas sénior estão nos campeonatos profissionais e, portanto, são equipas com bons trabalhos também na formação. Eu acho que vai ser um campeonato muito, muito interessante. Eu comecei por dizer na minha primeira intervenção que concordava em pleno com a criação das segundas divisões, que os resultados de 10 a 0 e 11 a 0 não faz sentido nenhum, nem para quem ganha, nem para quem perde, obviamente. Portanto, eu acho que esta segunda divisão é muito bem-vinda. Não concordo com outras coisas, naturalmente, não concordo, e não falámos muito, temos-nos focado muito nos sub-17, mas se olharmos para aquilo que vai haver no sub-15 em termos de descidas, é absolutamente dramático para ali está, mas acho que a divisão vai ser muito competitiva, vai ser muito interessante, e portanto achamos que estamos preparados, e iremos começar de domingo 8 dias, enfim, aqui na nossa casa. Luís, mas falamos sobre isso agora para entrar na parte final do programa, para ouvir a opinião dos três, que me parece importante esta oportunidade, até pela experiência que vocês têm na área. Esta questão de descer em 28, depois em 34 equipas no sub-15, digo eu, é geradora, à partida, de grande instabilidade também para os projetos formativos. Pelo menos a mim é o que me soa, não é? Enquanto também agente de futebol. Instabilidade e outra coisa, Rema, você imagina, faz a primeira e a segunda jornada, começa a ficar afastado, o que é que vai acontecer aos miúdos? Pois. De equipas do interior. Vão desistir. É desmotivante, quer dizer, não faz grande sentido. Porque em 34 equipas, só ficam 6. Pois. Se calhar é aí que é preciso limar mesmo mais algumas arestas, não é? Porque realmente eu acredito que nenhum de nós, nem nenhum dos coordenadores ou treinadores ou dirigentes deste país concordaria com uma coisa destas numa discussão na Federação Portuguesa de Futebol. Acho eu. Se eu não sei. Tinha que haver um passo intermédio para evitar esta coisa abrupta, porque isto é uma violência, naturalmente, não é? Mas sim, esta no sub-15 acho que está muito violento, do meu ponto de vista. Vasco, o que é que te parece? São descidas a mais, se calhar, não é? Em termos da estabilidade dos projetos formativos, é isso que eu estou a dizer, se bem que, obviamente, nós não gostamos muito de nos centrar em resultados quando estamos a falar destes escalões, mas ainda assim eles estão lá, e é exatamente no sub-15 que começa a especialização, não é? Portanto, a partir daí... Não conhecemos nenhuma competição que sejam mais clubes a descer do que a manter. Por isso, exatamente. Por isso, algo estranho estará aí. Deveria de ser, se calhar não é num ano, se calhar devia ser em 3, para atingir os objetivos de todos. E ficou há pouco claro também, Vasco, na tua intervenção, que concordas com o que também estava a dizer o Pedro a seguir, que mesmo em questão do sub-17, e se calhar aqui está mais à frente do sub-15, teremos que caminhar para o modelo do sub-19 para ter a verdadeira competitividade, portanto, série norte e sul, sim, duas séries.
para aquilo que é o trabalho por níveis e adequar cada clube àquilo que é o seu nível. Por muito que custe, nós queremos estar sempre num nível superior, mas os clubes terão o seu rendimento, terão as suas capacidades e terão que trabalhar nesse sentido. A mim, o que me causa algum problema nesta altura é nós pensarmos como é que vai ser feito o equilíbrio se no próximo ano as equipas B que estão a competir nos seus campeonatos distritais subirem todas ao Campeonato Nacional. Isso é que me causa algum problema para pensar relativamente a isto. É se em Aveiro subir o Feirense B, se em Coimbra subir a Académica, se no Porto subir o Leixões, ou seja, a segunda divisão vai ser realizada. Era o que dizia o coordenador do Caldas naquela carta à Federação, não é? Quem é que vai poder lutar, corremos o risco de ter uma segunda divisão de equipas? Quem é que vai poder lutar para poder aceder à primeira divisão? Alguém estará capacitado para isso? É uma reflexão importante. Pedro, pergunto em relação ao Sub-15, a tua opinião sobre, como coordenador técnico, não é? Destes anos todos, não é? É difícil lidar com uma situação em que descem tantos clubes, e já agora, a opinião, se quiseres acrescentar algo a isto que o Vasco também disse agora. Não, eu aqui no Sub-15, se calhar é o ponto onde eu até concordo com toda a gente, e não tem a ver com o facto de eu não ter sido convidado com a equipa. Aliás, vou ser muito sincero e sem demagogia. No caso do Sub-15, obviamente, não depende só de mim a decisão, mas se dependesse só de mim, eu acho que não se justificaria, porque é verdade que é ali que nós consideramos, enfim, por exercício académico, que se inicia a especialização. Agora, eu tentaria, talvez, num outro projeto, se tivesse a intervir num outro projeto, tentaria talvez desvalorizar um bocadinho a importância do quadro competitivo nessa idade e dizer que mais à frente, aí sim nós poderíamos lá chegar. Como estamos numa idade ainda mais, enfim, mais precoce naquilo que é o percurso dos nossos atletas, talvez aqui eu desvalorizasse um bocadinho esta importância de primeiro... Não, ela existe, ainda bem que está lá, mas talvez junto dos atletas a intervenção é um bocadinho essa, que era desvalorizar um bocadinho a importância do quadro competitivo. Eu não me quero contradizer, porque eu desde o início sempre olho para isto muito, que é... Todas as equipas são importantes, até a nossa escola Tubas, que é, enfim, a nossa escolinha de lazer, é muito importante no projeto, mas aquilo que é, lá está, o objetivo de desenvolvimento de talento, pá, eu olho para isto mais a partir dos 16, 17, que eu acho que a coisa deve ser vista um bocadinho de uma forma mais formal, e este quadro competitivo de caráter nacional, primeira ou segunda divisão, deve ser tratado com mais, não é seriedade, anteriormente também deve ser com seriedade, mas com mais rigor. Okay? Agora, daí ter falado daquela questão Série Norte, Série Sul, não é? Que pode ser por isso é que eu aí não me dou de barato, como eu disse há um bocadinho, e por isso é o sinal que estou a consolidar o meu raciocínio. Agora, sem dúvida que tudo aquilo que foi dito pelo Vasco e pelo Luís, aliás, aqueles números que o Luís apresentou no início desta nossa conversa, são, obviamente, enfim, desarmam qualquer argumento contrário, né? A instabilidade provocada a tão curto prazo é enorme, e eu compreendo que os projetos esportivos, no fundo, é passar a ideia aos mitos, vamos aproveitar esta experiência e depois, enfim, no próximo ano logo se vê. Há aqui uma outra coisa que é importante que também não disse, lá está, eu estou sempre a tentar encontrar as coisas positivas, ok? Atenção que o que eu vou dizer a seguir não nega o que discutimos até aqui, mas uma das coisas que me fazia confusão nos quadros competitivos anteriores, quer nos 17, quer nos 15, ok, e que foi alterado, era um quadro competitivo a uma volta. Era uma coisa que, não sei se vocês concordam comigo ou não, mas que ficava assim sem sabor, que é, quando aquele adversário foi só um jogo, não temos oportunidade, com aquele adversário não temos oportunidade, e nem tem a ver só com o fator casa fora, visitante visitado, tem a ver com, eu tenho um jogo com aquela equipa, tive algumas coisas que estive bem, outras coisas que estive mal, mas agora que a conheço, que já joguei uma vez com ela, não tenho uma oportunidade de poder, enfim, defrontá-lo na mesma e mudar a estratégia, ou até contrariar, acho que essa parte, enfim, daquilo que é o processo do treino para o jogo, acho que se perdia muito, que é, jogava com eles uma vez, está feito. E por isso eu acho que estes quadros, é outro aspecto que eu destaco positivamente, ou seja, terminar essa coisa de um quadro competitivo a uma só volta, ok? Concordo totalmente. Luís, peço-lhe notas finais, vou dar a oportunidade a todos para a última intervenção, o que é que lhe apraz dizer depois desta nossa reflexão de 1h15? Apraz-me dizer que ficou perfeitamente claro entre os três que isto deveria ter sido
tido uma discussão a sério, não é? Que, e não uma discussão, vou ser mauzinho, só com alguns clubes, devia ter sido uma discussão a sério, com tudo aquilo que é a base do futebol formação em Portugal. Ficou também claro que todos defendemos que cada um deve competir ao nível a que está, e portanto a criação das segundas divisões, do meu ponto de vista, é também bem-vinda. E também acho que ficou claro que a questão das equipas B participarem nas fases de subida e a questão da quantidade de equipas que deixem divisão no sub-15 são coisas que deviam ter sido melhor acauteladas, e acho que no futuro regulamento terá que ser vista esta questão das equipas B poderem ir à fase de subida, bem como aquilo que o Vasco disse agora, que é o risco da segunda divisão nacional se tornar um campeonato de equipas B. O que, do meu ponto de vista, é muito negativo para o futebol de formação. É, exatamente, e bem, exatamente de encontro àquilo que disse o coordenador do Caldas, Vasco Barros. Vamos então às últimas notas. Iniciando pelo fim, obrigado por este momento. Acho que é sempre positivo ouvirmos as nossas opiniões, fazermos pensar, para depois podermos, de facto, decidir. Por isso, é em termos de responsabilidade do crescimento daquilo que é o futebol de formação, ouvirmos uns aos outros para que depois possamos decidir tranquilamente, em que todas as decisões vão ter coisas positivas. Eu gosto da forma de pensar do Pedro, vamos olhar para o copo cheio, vamos olhar para aquilo que é o positivo, vamos tentar melhorar, é aquilo que é menos positivo, refletindo, discutindo, e tendo oportunidade para todos darem essa opinião. O futebol de formação está no bom caminho, parece-nos a nós que o atleta está-se a desenvolver, não só pelo clube de maior preponderância, mas também do nível inferior, que está cada vez mais capaz, está cada vez mais a desenvolver esses atletas. Por isso é que existe o recrutamento, porque vai usufruir do trabalho de clubes mais pequenos, mas que realizam o seu trabalho e que têm mérito pelas suas dificuldades, independentemente da zona onde estão no seu país, mas o trabalho por níveis acho que é fundamental, e esse é o sucesso. Concordo também com o Pedro relativamente àquilo que é a divisão do sub-15 e do sub-17. Sub-17 é especialização pura, sub-15 é um nível intermédio, e parece que podemos ajustar aqui algumas coisas e não decidir igual para o sub-15 e para o sub-17. Obrigado a todos, e esperemos que a nossa avaliação daqui a 6 meses que possa fazer com que a época seguinte seja cada vez melhor. E fica o convite, está feito, e eu vou-vos relembrar, e vocês vão se lembrar também, vou-vos chamar aos três para fazermos essa análise, porque vai ser interessante fazer o paralelismo. Dizer-vos também que o nosso papel é este, é refletir. Agradecer também que está aqui a acompanhar-nos o Fernando Agostinho, que é da plataforma Futebol de Formação, a maior plataforma de futebol de formação em Portugal, e agradeço-lhe por isso também, porque é um trabalho de exceção, e eles sempre acompanharam a quarentena também. E dizer-vos, sem revelar nomes, porque não foi autorizada tal, mas temos gente com responsabilidades na Federação Portuguesa de Futebol que também nos está a acompanhar, e às vezes são estas partilhas e estas reflexões que também ajudam depois a que outras surjam, e assim esperamos. Pedro, para fecharmos, últimas notas. O micro. Desculpem, estava a dizer que parece que foi combinado, mas não foi. O facto de teres dito que há pessoas com responsabilidades em matéria ou no âmbito da federação, pelo menos que têm acesso a isto, é lançar o reto. Eu julgo que é muito importante, seja pela via direta, como disse, ao longo do meu percurso já tive a oportunidade, como coordenador técnico, de fazer parte de fóruns na cidade de futebol, em Rio Maior, como foi o caso, por exemplo, com os vários coordenadores técnicos do país, para esta primeira, pelo menos para uma primeira discussão e reflexão, ok? Parece-me importante isso, seja por essa via, seja pela via, como também já foi aqui, enfim, mencionada, de o coordenador técnico de cada associação de futebol, reunir os coordenadores, se calhar de uma forma é mais operacionalizável do ponto de vista logístico, fazê-lo assim, porque acho que se em cada uma destas questões em que se avança, acho que há uma oportunidade perdida, não envolvendo a massa crítica que existe no país e de gente que está no terreno. A segunda questão, pronto, também já foi dita e não querendo ser repetitivo, mas é um bocadinho isto também que foi discutido, isto é só aqui trazer
fazer aqui uma síntese, que é, nós podemos aproveitar as coisas boas desta alteração, e é importante que as pessoas, enfim, cada um de nós conhecermos e percebermos onde é que nós estamos, ou seja, hoje estamos aqui, amanhã estamos ali, mas independentemente da dimensão da organização desportiva onde estamos, é possível sermos felizes à nossa forma e contribuirmos decisivamente, e adorei ouvir o testemunho do Vasco, já percebi que não é por acaso que o Taboeira tem feito o trabalho que faz, ou seja, eu estou no Rio Ave e não quero ser o Barcelona ou o Chelsea, eu quero ser o Rio Ave e fazer o melhor que o Rio Ave é possível. Se estiver num outro contexto qualquer, é exatamente assim que me sinto, ou seja, é importante que cada um, no sítio onde está, que possa contribuir e não querer, dizer, ah, o outro faz assim, ou faz assado, no sentido crítico, e por isso, acho que é importante isto, e ficou aqui provado, nesta conversa de três pessoas diferentes, em três organizações desportivas geograficamente diferentes, com, porventura, com alguns objetivos diferentes, e por isso, fico feliz, vou-me deitar hoje, feliz por ter participado nesta conversa. Eu muito feliz também pela vossa participação, por terem aceito o convite e pela riqueza de conteúdo que aqui trouxeram nesta partilha, que engrandece o futebol de formação, que é de resto o grande objetivo. Agradecer em direto ao Em Jogo, à plataforma Em Jogo e a toda a sua equipa pelo apoio que dá ao desporto de formação e ao futebol de formação através da quarentena da bola. Um grande abraço para eles também e para vocês três em particular, e para todos os que nos foram seguindo. O programa, como sabem, fica disponível no canal do YouTube e na nossa página de Facebook. É normal e tem acontecido sempre milhares de visualizações nos dias seguintes, o que é um excelente sinal, e agradecer-vos por isso também. Luís, Pedro e Vasco, obrigado a todos. Boa noite. Boa noite. Obrigado a nós. Obrigado. Boa noite. Obrigado.